Gong on the planet Gong. A condição básica para o conhecimento de si mesmo é o conhecimento e a superação da persona. A máscara entre o ego e o mundo objetivo. Trata-se de nos colocarmos perante um espelho que nos mostra com fidelidade a nossa figura, nos faz ver aquele rosto que nunca, nunca mostramos ao mundo, justamente porque o cobrimos com a persona, a máscara do ator. Porém, o espelho está por trás da máscara e mostra o verdadeiro rosto. Thank you.